O tema que eu estou trazendo hoje para vocês aqui é um tema que surgiu de mais uma biografia de um africano escravizado na Bahia. Chama-se Manuel Joaquim Ricardo, que eu vou mencionar rapidamente ao longo desse trabalho aqui. E que era um escravo que, além de ser ele próprio traficante, era senhor de escravos, ainda no período da escravidão. O fenômeno do ex-escravo, inclusive do africano, que tinha escravos, é um fenômeno bastante conhecido na historiografia brasileira. Todo o Brasil se encontra exemplos de ex-escravos ou libertos, forros, alforreados, como você quer chamar, que possuíam escravos. Essa era a maneira de as pessoas marcarem a sua ascensão social naquele período. Porque a escravidão era um canal de ascensão social e de acúmulo de capital. Então, o pequeno investidor, como eram os libertos, ou pelo menos a maioria dos libertos, alguns poucos eram grandes investidores, sobretudo urbanos, investiram também na escravidão, que era o negócio mais rentável. Era mais rentável você comprar um escravo do que comprar uma casa, comprar um escravo e botar para trabalhar no ganho do que comprar uma casa e colocar para alugar. Por isso que um escravo custava mais caro do que uma casa, de um modo geral. Uma casa de terra, naturalmente, não era nenhum grande sobrado, com duas ou três janelas e quintal. Isso é facilmente detectável na lista de inventários post-morte. Então, enquanto a propriedade de escravos por libertos é algo muitíssimo conhecido, a propriedade de escravos por escravos é um fenômeno praticamente intocado pela historiografia do Brasil. Você encontra exemplos aqui e acolá desse fenômeno, sobretudo no que diz respeito às alforrias, quando muitas delas, porque muitas delas foram alforrias por substituição, quando um escravo dava um outro escravo por sua liberdade. Mas fora desse contexto específico, muitíssimo pouca coisa foi dito. Mesmo nesse contexto, era apenas para sinalizar uma modalidade não muito comum, mas que você encontra, né, a miúde nessas transações, de processo de liberdade, né, de alcançar a liberdade através das casas de alforria. A investigação mais detalhada que eu encontrei até agora sobre esse fenômeno de escravos, que tem escravos, é um capítulo de uma tese de Robson Costa sobre a escravidão entre os escravos dos beneditinos em Pernambuco. Ele analisa século XVIII e XIX, de fato ele faz todo um capítulo sobre o assunto, mostrando que esses escravos, sobretudo colocados em posições de administrativas, em geral feitores, quase que invariavelmente tinham pelo menos um escravo, e um deles, um sujeito chamado Nicolau, tinha não apenas um, mas oito escravos. Ele tinha já libertado a sua família, né, a mulher e filhos, mas ele próprio não conseguiu a sua alforria, embora oferecesse dois escravos africanos aos beneditinos. Os beneditinos acreditavam que ele era importantíssimo para a administração da sua propriedade, e não permitiu que ele fosse alforriado. Então lá ele ficou. Esse é aquele personagem encontrado por Henry, como se chama, Costa, um inglês que era vizinho da propriedade que esse Nicolau administrava, e ele descreve um sujeito extremamente tinha uma grande autoridade ali dentro, se vestia muito bem, ele compara, se vestia como os brancos melhor posicionados na hierarquia social, montava um cavalo ricamente ajaezado e por aí. Né? Esse Nicolau, como a enorme maioria dos administradores, aliás todos de fato detectados, eram escravos nascidos no Brasil e, em geral, pardos, mestiços.
Uma outra pesquisa é a pesquisa feita sobre os Guedes de Brito, que era uma família de proprietários absenteístas do sertão baiano, cujos administradores também permitiam esse privilégio aos escravos que ali serviam, eles também escravos nascidos no Brasil. Mas a professora Guedes, Gabriela Nogueira, descobriu 13 escravos que eram donos de 44 escravos, ou seja, havia escravos que tinham mais de mim. Em média, era 3 escravos para cada um, escravo senhor. Mas ela não faz, ao contrário da tese que eu mencionei anteriormente, ela não faz nenhuma análise, apenas coloca como um achado. E, tal como talvez as pessoas da época, vem aquilo de uma maneira naturalizada. E esses exemplos podem sugerir duas coisas. Primeiro, que esse fenômeno seria mais comum nas áreas rurais. E segundo, que favoreciam escravos senhores nascidos no Brasil, sobretudo mestiços, que muitas vezes, aliás, eram filhos ou de administradores ou de senhores, ou até, no caso dos beneditinos, dos próprios padres. Mas nada importante de evidência sobre isso vem à tona nessas pesquisas. No entanto, a minha pesquisa descobriu que esse era um fenômeno muito, muito evidente no setor urbano, especificamente, que esse é o meu centro, né, de investigação, em Salvador, na primeira metade do século XIX. Né? E os senhores desses escravos eram, na sua imensa maioria, nascidos na África. Uma pesquisa anterior, mas que também não problematiza essa questão, feita por Eugênio Líbano Soares, descobriu uma incidência também bastante forte de escravos, donos de escravos, nesta mesma Salvador, no início do século, na primeira metade do século XVIII. Então, minha pesquisa ocorre um século depois. Ora, essa questão, o Orlando Patterson, que escreveu um manual sobre escravidão em diversos países e regiões do mundo, ele diz que o escravo, dono de escravo, era um fenômeno universal, e na página seguinte ele diz, bom, quase universal, mas mais disseminado do que o pecúlio, ou a poupança, ou a propriedade por escravos, em dinheiro e em terras, diz ele. Só que há, de fato, uma instituição com o nome de, sob o termo de servos vicários, uma instituição romana, da escravidão romana, portanto, e é debaixo desse termo que ele discute, de fato, esse fenômeno. Porém, eu fiz uma pesquisa muito detalhada e consultei muitos colegas que fazem pesquisas nas Américas e raramente encontrei esse fenômeno na extensão que eu estou começando a descobrir na Bahia. E provavelmente em outros lugares do Brasil nós vamos encontrar a mesma coisa. A exceção é exatamente Cuba, mas numa circunstância muito especial de escravos que pertenciam à coroa espanhola, vinculado a uma famosa mina, a mina de El Cobre, na província do Oriente, em Cuba. E aí, Maria Dias, que escreveu um livro sobre os escravos de El Cobre, dedica todo um capítulo sobre esses escravos da coroa. Mas era um caso também especial, talvez semelhante a esses que eu descrevi antes, dos Guedes de Brito e dos Beneditinos. Bom, então, o que eu vou fazer nessa palestra é precisamente discutir esse aspecto intrigante, né,
talvez até perturbador para alguns, da experiência escrava na Bahia ao longo da primeira metade do século XIX. A maioria dos escravos importados para a Bahia foram destinados ao trabalho nos engenhos, sítios, nas fazendas, ou então foram exportados para outras partes, outras praças do Brasil. Mas um grande número desses escravos ficava em Salvador. Na verdade, no início do século XIX, a população escrava de Salvador era mais africanizada do que nos engenhos, na região dos engenhos. E mais ainda escravizada do que, sobretudo, na região dos engenhos, naquelas propriedades dedicadas à plantação de fumo de mandioca. Então, para vocês terem uma ideia, nesse período, 40% apenas da população escrava do Recôncavo baiano era nascida na África. Na Bahia, 69%. Na Bahia, quer dizer, na cidade da Bahia, Salvador, 69%. E essa alta taxa de africanização, ela continua século adentro. Na década de 30, 40, abaixa um pouco, mas fica ainda em torno de 60% a participação africana entre os escravos de Salvador. Esses escravos, eles eram sobretudo importados da chamada Costa da Mina, que é essa região aqui. Vocês estão vendo lá. Essa era a Costa da Mina, conhecida também como Costa dos Escravos, pelos europeus do norte, né? Pelos ingleses, pelos franceses, e assim por diante. É o Golfo do Benin. Os dados dos últimos 50 anos do tráfico indicam que essa região forneceu 10% dos escravos que foram para o Brasil. Mas 90% deles foi para a Bahia. Então a Bahia praticamente monopolizava essa região de fornecimento de cativos. Nesse período, os escravos eram principalmente prisioneiros de guerra do jihad, de um jihad que aconteceu aqui no norte desse mapa aí, norte da atual Nigéria, território dos Hausais, né? E que, depois de 5 anos de guerra, formou o califado de Sokoto, que está aí delineado. O maior estado muçulmano dessa região formado no período, mas também guerras ao sul do califado, no reino de Oyó, que está aqui, e que foi eventualmente engolfado pelo califado, mas de uma maneira muito, muito frouxa. Alguns escravos vinham ainda também do Dalmé, que foi o principal fornecedor ao longo dessa região, a partir dessa região, no século XVIII. Né? A última estimativa de escravos desembarcados na Bahia na primeira metade do século XIX é de 415 mil escravos, ou seja, 20% de toda a importação do Brasil. Né? A Bahia foi até meados do século XIX, o principal porto importador, e a partir do final do século XVIII, o Rio de Janeiro ocupou o seu lugar. Não apenas ocupou como importador, como também centro administrativo da América Portuguesa. Né? Mas a Bahia nunca perdeu, pelo menos, este segundo lugar. Né? Antes, esse é um comércio muito intenso. Né? E esse comércio, ele explica em grande parte por que nós tivemos esse fenômeno tão intensamente na Bahia, em Salvador especificamente, da primeira metade do século XIX. Eu vou discutir isso mais adiante. Antes, cabe perguntar como é que esses escravos tornaram senhores. Né? Uma pergunta básica. Um mecanismo bastante comum era através da herança. Né? Em geral, a herança deixada
por mães libertas de filhos escravizados. Eu encontrei na literatura, na bibliografia brasileira, quatro ou cinco casos, e um deles, na verdade, diz respeito a Salvador. Tem um caso interessante que foi até passado para mim por Silvia Lara, que está aqui, que é de uma jovem escrava que recebe de herança do pai de uma filha dela, certo? Um escravo para ajudá-la na criação desse menino. E que foi reconhecido, ele morre e foi reconhecido pela justiça, com testemunhas a dizer que realmente aconteceu isso, que eles testemunharam a doação, etc. Uma dessas testemunhas, inclusive, era um padre. E há outros casos também, tem um que o James Sweet revela no livro Recreating Africa, e Andrea Bisley também, enfim, sempre nessa situação. O caso da Bahia é interessante porque eu encontrei uma correspondência de um senhor para o chefe de polícia dizendo que queria que a polícia ajudasse a ele a encontrar o escravo fugido do seu escravo. Era também um escravo legado pela mãe desse rapaz que continuava escravizado. E ele estava ali fazendo as vezes, né, de um assistente do seu escravo na busca do senhor. Contudo, o método mais comum de um escravo se tornar escravo era através da compra. E para isso, ajudava, né, o fato de que esses escravos viviam do ganho, que acumulavam algum dinheiro do ganho, porque no ganho o escravo é colocado para render, né, pelo senhor, e em geral há um contrato que diz que o escravo deveria dar uma parte apenas, né, e aí a taxa é resolvida privadamente por escravo e senhor, uma parte apenas do ganho, o resto poderia engrossar, né. Essa é a origem, aliás, talvez da maioria das cartas pagas que foram a maior parte da modalidade de alforria em diversos lugares do Brasil, inclusive em Salvador. Né? Esse tipo de transação, por outro lado, ele raramente aflora na documentação mais comum, onde encontramos registros de transação de propriedade, que são os livros de notas dos tabeliões, o registro municipal de compra e venda, as listas de matrícula, documentos fiscais e, claro, os inventários post-mortem. Né? E a razão para isso é muito simples, é que o escravo, por lei, não tinha status legal para aparecer como titular nesses documentos, exceto quando aparecem juntos com os seus, e raramente, né, junto com os seus senhores, né, estes dando licença para que o seu escravo tivesse um escravo também. Porém, há uma fonte onde aparece com muita frequência esse tipo de situação, que são os registros de batismo. Os registros de batismo, aliás, nos registros de batismo, os párocos escreviam de uma maneira como se fosse a coisa mais natural do mundo, né, que aquele escravo que estava sendo trazido para ser batizado era escravo de um escravo que era escravo de uma terceira pessoa, que podia ser um liberto, podia ser um homem ou mulher branca e assim por diante. Esse é um exemplo, né, que diz assim: aos 28 de janeiro de 1827, nesta matriz, que no caso é a Conceição da Praia, batizei solenemente a Joaquim Nagô, com 22 anos de idade aparente, escravo de Benedito Ussá, e este também escravo de Dona Ponciana Isabel de Freitas, branca, viúva, moradora ao Cais da Loiça, foi padrinho Domingos Lopes de Oliveira, Benguela, forro, solteira, etc.
vê que é muito rica a informação, sobretudo em termos de nações africanas. Aqui nós temos, inclusive, três já, né? Do escravo, a do escravo senhor, a do padrinho, né? Que é Benguela, que é de uma região totalmente diferente, lá no sul, em Angola, e, é claro, a branca senhora. Eu já localizei 45 escravos batizados por seus senhores em diversas nas diversas freguesias de Salvador. Mas ainda é uma pesquisa em andamento. Né? E numa das freguesias maiores, o pároco não foi muito cuidadoso em indicar em identificar que o senhor fosse também escravizado. E nessa freguesia, que é a freguesia da Sé, que é a maior, ao contrário de todas as outras, há um livro de batismo especificamente para escravos. Então, nesse livro, que esperávamos que fosse o mais detalhado sobre questões tais, não existe essa informação. E eu considero impossível que não tivesse nenhum caso, né, ao longo de toda a primeira metade do século XIX, não tivesse nenhum caso de escravo sendo escravizado, de um escravo batizando seu próprio escravo. Bom, a maior parte desses escravos, que eram donos de escravo, viviam na freguesia da Conceição da Praia, que era o porto, que era por onde desembarcavam até o final do tráfico legal, em 1831, a maioria dos escravos. Né? Ou seja, a Bahia, que importou durante todo o período do tráfico, cerca de 1.500.000 africanos nos 300 e tantos anos de tráfico, a maioria desses escravos desembarcou nessa freguesia. Essa é a freguesia comercial do porto, onde residiam traficantes, comerciantes, nacionais e estrangeiros, seus escravos, muitos libertos, engajados nos diversos setores também das atividades portuárias, como canoeiros, como barqueiros, como carregadores e como vendedores de rua e assim por diante. Esse é o mapa de Salvador e essa é a concentração maior urbana. E a freguesia da Conceição da Praia está aqui, onde está essa flecha aqui indicando. E esse aqui é uma foto de meados do século XIX da Conceição da Praia. Para quem gosta de carnaval, aqui é a Praça Castro Alto. Né? Vocês veem que é uma freguesia muito densa, etc. Essa primeira tabela que eu trouxe para vocês, ela descreve quem eram os escravos na primeira coluna, quem eram os escravos sendo batizados e quem eram os escravos senhores. Vocês podem observar que há uma concentração de nagôs entre os escravos importados, e aqui é um período todo na primeira metade do século XIX, e a gente vai ver que é uma concentração temporal mais adiante. Então, há uma concentração muito grande, primeiro de mulheres e de mulheres nagôs, quer dizer, primeiro de nagôs como um todo, e entre os nagôs, das mulheres. De um modo geral, em termos de gênero, há um equilíbrio. Vocês veem aqui embaixo, eu estou apontando o dedo para a tela do meu computador, mas isso não funciona. Eu precisava de um apontador de laser. Vocês veem aqui, está bem equilibrado. Já entre os senhores escravos, ou os escravos senhores, melhor dizendo, há uma concentração enorme de homens. Né? A significar que os homens eram que, de fato,
dominavam esse mercado, pelo menos o mercado chamado preto novo, né, dos escravos recém-desembarcados na mulher. A gente vai ver que, numa outra fonte, as mulheres aparecem como muito mais importantes do que os homens que são nas alforrias por substituição. Né? Mas, por enquanto, eu queria chamar a atenção de vocês para o fato de que aqui não existe uma concentração muito forte de escravos, de escravos senhores em uma nação, né? Mas há alguma tendência a esses escravos senhores serem raçais e... Essa flechinha, ela aparece como quer, né? Os raçais estão aqui em torno de 17, 18%, e somado a seus vizinhos, bornois e tapais, né, chegam a 30 e poucos%. Né? Então eram escravos vindos, importados do norte da atual Nigéria. Ah, que beleza! Eram escravos importados do norte da atual Nigéria, certo? Dessa região engolfada pelo Jihad de 1804, mas também escravos vindos de sociedades altamente mercantis, né, onde havia a presença de comércio de longa distância com caravanas, fosse através do deserto Saara para o norte, fosse para os portos do sul, né? Então, o comércio de cola, por exemplo, era muito importante, e, é claro, o comércio também de escravos. Então, há alguma relação sobre a origem, mas também isso está relacionado com o fato de que os raçais, eles vieram em grande número no início do século XIX, e a gente vai ver que eles começam a comprar escravos em 1820. Né? Então já eram escravos latinizados, escravos adaptados ao sistema, digamos assim, né? Escravos que, muito importante, baixaram as armas, que ficaram levantadas durante muito tempo, porque os raçais fizeram diversas revoltas até a segunda década do século XVIII, né? E depois param, né? E estavam agora investindo no sistema da escravidão. Então, há esse período, digamos assim, de adaptação, de ladinização e em grande medida também de conversão do Islã, porque eram escravos em geral islamizados, para o conversão para o catolicismo. Né? Bom, o que é muito claro aí é a pouca presença, naturalmente, dos escravos da África Centro-Ocidental, né, como o Cabinda, Angola, Moçambique, eles são poucos, tanto entre os escravos, né, Tutkur, especificamente, e muito menos entre os escravos senhores, certo? Assim como os escravos nascidos no Brasil, em um e outro caso. Na verdade, esses daqui nascidos no Brasil, os escravos, esses daqui, são filhos, crianças, filhos de mulheres africanas. Quer dizer, o escravo já tinha comprado mulheres africanas, e vocês viram que as mulheres eram um número significativo, e batizado esses meninos que nasceram um, dois anos depois. Então, aí. É possível que muitos desses crioulos estejam escondidos aqui, entre os que eu não pude identificar nação ou origem, naturalidade, certo? Mas, de todo modo, é muito... Não convence de que houvesse tão poucos crioulos, senhores de escravos. Embora, naturalmente, se pode abrir uma linha aí de raciocínio de que era mais fácil para um africano que conhecia muito bem, né, quem eram os africanos a quem eles escravizaram, seria mais fácil a eles, talvez, controlar do que os crioulos. Inclusive por uma questão linguística, né, de comunicação, etc, etc. Mas essa é uma,
Enfim, é um argumento que precisa um pouco mais de paciência para fechar. Né? Isso aqui mostra o seguinte, isso aqui é a distribuição no tempo desses batismos. Tá vendo? E é uma concentração enorme entre 1826 e 1830, de 42%. Vocês podem ver aí. Né? Que diabo era que estava acontecendo aqui? Duas coisas. Do outro lado, as guerras iorubais, né? O declínio e queda do Império de Oyó, né? E as guerras lá no norte. Oyó ficava, era um reino que ficava lá no norte, o que a gente tem aqui, naquele mapa. E as guerras começam a descer, né? Com a destruição do antigo capital de Oyó, Oyó e Ilê, e há uma imigração enorme, né? De chefiado, inclusive, por senhores da guerra, né, que vão descendo até no início no final da década de 1830, eles fundam o reino de Ibadan, mas toda essa região iorubá, ela é incendiada por guerras. Né. Então, há, do ponto de vista da oferta de cativos, uma concentração. Já não estão vindo em tão grandes números os escravos do norte, os Hausas. Agora, é concentradamente os iorubás que estão sendo exportados de lá. Né? E eles vieram a constituir quase que 90% dos escravos na Bahia em meados do século XIX. Então, é isso que indica. Mas tem uma outra questão aqui, que é a questão da demanda. Né? Em 1826, nós tivemos o tratado que anunciava a proibição do tráfico, o tratado entre Inglaterra e Brasil, que anunciava para os próximos 4 anos o fechamento do tráfico. Né? Nós sabemos que não deu certo, mas os traficantes na época achavam que os dias de rapina deles estavam contados. E houve uma corrida. Todo o Brasil, na verdade. Em todo o Brasil houve um superaquecimento da demanda por escravo, mas ao mesmo tempo tinha uma oferta enorme. E houve uma, para vocês terem uma ideia, né? Em 1825, aqui é para todo o Brasil, a primeira linha ali. Aqui é Brasília. Um ano antes das discussões de tratado, etc., 43.241 escravos foram importados. No final da década, 72, praticamente 73 mil, um aumento de 41%. Na Bahia foi ainda mais forte a alta, de 6 mil para 16 mil, um aumento de 63%. Naturalmente, esse superaquecimento do mercado, né, do escravista, ele vai diminuir o preço do escravo e permitir que os pequenos investidores possam participar desse mercado. Né? E para vocês terem uma ideia, há uma diminuição de 13%, em torno de 15%, né, no preço calculado a partir dos inventários, que é um preço que não reflete, na verdade, o mercado dos chamados negros novos. É porque lá nos inventários, a maior parte dos escravos, eles são ladinos ou crioulos. Ou seja, pessoas muitas vezes treinadas em determinadas habilidades, né? Fossem manuais, de ofícios, etc, etc. Portanto, o preço era maior. Né? Mas não, provavelmente essa diminuição do mercado de desembarque era bem maior do que nos indica os preços dos testamentos inventados. Né? Bom, a outra coisa também é o seguinte, é que nós não temos as características dos escravos sendo comprados. Uma possibilidade, que aliás é até levantado no artigo de Cristina, de Sambar, é de que esses escravos estivessem comprando o chamado, entre aspas, refugo, era assim que se chamava, né? O escravo refugado, que era aquele que tinha chegado doente, excessivamente esquálido, e que o escravo comprava
que o comprador, né, adquiria a um preço muito barato, curava e depois revendia. Então essa é uma possibilidade. Mas a outra possibilidade, que eu acho a principal, eram as redes de comércio ao qual, as quais esses escravizados que estavam comprando escravos tinham relações. Né? E eu identifiquei diversas possibilidades. Né? Primeiro, os senhores desses escravos, senhores, que eram também traficantes, diversos. Né? Escravos que eram eles próprios traficantes, além de serem escravos senhores. Libertos que eram também traficantes e muitas vezes faziam, eram tripulantes de navios que compravam escravos. Tinha de tudo, na verdade. Né? Pessoas que encomendavam escravos. Por exemplo, eu encontrei um caso de uma carta de liberdade que é de um homem que manda comprar uma mulher para ele se casar. Né? Que é interessante dizer, que reproduz de alguma, né, parece reproduzir formas de compra de esposas, né, levistrocianas lá na África, mas naturalmente não é, porque há todo um complexo, né, de relações que vão vincular o comprador à família, ao clã, né, o grupo étnico da pessoa comprada, né, lá. Aqui muda, né, a relação entre o comprador e o traficante. Né. Agora é muito interessante porque eu tenho essa informação a partir de uma carta de alforria. Uma carta de alforria que faz às vezes de um contrato de casamento, porque o marido liberta a esposa sob a condição de ela acompanhá-lo até o centro. Então é uma carta de alforria que é um contrato de casamento mesmo. Então você tinha de todo tipo de, né, de... Era muito comum, em outras palavras, né, alguém, um pequeno investidor, dá o dinheiro, ou dá, mais ainda, né? Mais comum ainda. Dá alguns rolos de fumo, barricas de cachaça, etc., para ser traficado. Então, por exemplo, eu tenho um exemplo, eu trouxe aqui para vocês, o caso de Leão Seixas, que era um escravo e traficante de escravos. Quando ele escreveu o testamento em 1866, ele declarou que ele tinha conseguido a liberdade 20 anos antes, palavras dele, dando por minha liberdade mais de 8 contos de réis em dinheiro e escravos no tempo em que eu negociava para a costa da África. Então ele era um escravo traficante. O mesmo comércio fazia Manuel Joaquim Ricardo, que é esse meu personagem que eu mencionei aqui para você. Um escravo alçá, que ainda escravo, ele era... já traficava como escravo, mas esse não viajava. Ele tinha dois sócios na costa da África, né? E esses sócios enviavam não apenas escravos, como outros produtos, como a noz de cola, né? Com o que se faz a Coca-Cola. Né? E ele também, esse Manuel Joaquim de Ricardo, ele era escravo de um grande traficante de escravo, né? Que eu já identifico a viagem dele naquele banco de dados online, desde o final do século XVIII. Ele traficava tanto com a Europa quanto com a África. Né? Um outro traficante, Antônio Narciso, que era um liberto jeje e capitão de navio negreiro. Nunca encontrei um africano, esse é o único que eu encontrei. Né? Um africano capitão de navio negreiro. Né? O que significa que ele começou muito cedo na carreira da África. Né? Ele fez 8 viagens, que estão lá no banco de dados online, e carregou 2.637 cativos, principalmente da costa da mina de Cabinda. Pois bem, esse traficante possuía um escravo que se tornou proprietário, eu imagino que ele tivesse comprado alguns desses 2.637 escravos, né, que o seu senhor traficou. Né. Ele também vendeu um escravo para um afilhado, né, que, em homenagem a ele, deu o nome do escravo Antônio. Esse afilhado era também escravizado. Né. E aí temos vários exemplos aqui, eu trouxe mais outros, mas não quero amassá-los com a empiria. Né.
interessante, tudo isso é que no Brasil não existia nenhuma lei que garantisse a propriedade escrava de um escravo. A figura dos servos vicários, do escravo, que estava lá no direito romano, ela não é introduzida nas ordenações filipinas, que continuam a regulamentar os assuntos legais referentes à propriedade de escravo. O que nós temos aqui como uma figura do direito consuetudinário, costumeiro, é a do pecúlio, abstratamente. Coisa que já foi demonstrada já lá no século XIX pelo Perdigão Malheiro, exaustivamente. Né? Mas é interessante que o Perdigão Malheiro, no tratado dele de 1857, ele escreve sobre o escravo do escravo, os servos vicários, ele escreve, aspas, nenhuma aplicação tem tido no Brasil, fecha aspas. Já vimos que o Perdigão estava errado. E é interessante que era um fenômeno tão conhecido que é usado como peça de propaganda escravista na década de 30 pelo barão de Araruama, quando ele diz que eu tenho visto escravos, senhores de escravos, com plantações, criações de gado, vacuno, cavalar, e finalmente com um pecúlio vasto e rendoso. Né? Para justificar como quão benfazeja seria a nossa escravidão. Portanto, não vamos nos preocupar em pensar na abolição, aliás, nem mesmo no final do tráfico. Ele escreve isso numa memória, aliás, sobre o tráfico. Cuja autoria, aliás, foi recentemente identificada por, se não me engano, o Rafael Marquese e o Parol. Tamis Parol. Bom, o que eu encontro na documentação? Encontro na documentação que os senhores detinham autoridade para permitir a seus escravos comprar, herdar, vender ou alforrear outros escravos. Os registros de batismo comumente silenciam sobre isso. Eu só encontrei dois casos em que o pároco diz assim, eu estou batizando esse escravo de um escravo, né, porque esse, o senhor desse escravo, o senhor, deu licença, permitiu. E no caso de 1834, o pároco, o escravo chega lá para batizar uma garotinha, um bebê, rosa, né, recém-nascida, de sua escrava africana, Felicidade. Aliás, Felicidade é um nome muito comum dado a escravo, né? Sem comentário. E o pároco disse assim, ó, mas como é que você é dono desse escravo? Então, o senhor dele tem que produzir um documento dizendo que ele era senhor de Felicidade e, portanto, de qualquer filho de Felicidade. Ou seja, a lei da escravização do ventre valia também para quando o senhor era ele próprio escravizado. Contudo, como em qualquer tipo de pecúlio, né, o escravo não desfrutava dessa propriedade tranquilamente. Por exemplo, tem um caso que vem de Minas do Rio de Conta, uma região pelo nome, já mostra, mineira, né, da Chapada Diamantina Baiana, no qual temos dois escravos que são uma propriedade em condomínio de três escravos. E esses três escravos vão parar, quando o senhor morre, esses três escravos de escravo vão parar junto com seus senhores, né, na lista de bens do senhor que morre. Isso porque o senhor não deixou absolutamente nenhuma anotação, nada, né, dizendo que aqueles escravos não pertenciam a ele, sim a seus escravos. E aí é uma briga que eu não sei qual foi o fim, porque esses escravos contestam a justiça, etc, etc. Meados do século XVIII. Mas esse é o problema. Né? Isso foi evitado, ou isso era evitado, quando o morto, né, houvesse dito
no seu testamento a situação daqueles seus, seus escravos senhores. Como, por exemplo, um português, que era também um traficante, capitão de navio, em 1752, que escreveu em seu testamento que a sua escrava Josefa ficaria livre após a morte dele, deixando também claro que ela já era, eu abro aspas, senhora de duas escravas, uma por nome Flores Bela e outra Moleca Nova, as quais são suas, e ninguém lhe poderá impedir de possuí-las livremente. Fecha aspas. Além de testamentos, um outro conjunto de fontes que, onde aparece esse tipo de relação são as cartas de alforria, no caso de substituição. Então eu trouxe um aqui para vocês, para ler com vocês. Né? Então ele diz: digo eu, Antônio da Costa, nação africana, escravo que sou de minha senhora Dona Josefa Maria da Silva, que sou possuidor de uma escrava de nome Bem-vinda, também africana, livre e desembargada, a qual, por haver recebido da dita escrava 400 mil réis, e ser vontade de minha senhora acima declarada e também minha, forro a dita escrava e ei por forra de hoje para sempre, e gozará de sua liberdade como se nascera de ventre livre, por virtude desta lhe faço, etc, etc. Aqui várias coisas interessantes podem ser extraídas, inclusive o fato de que ele colocava, ele escravo, provavelmente de ganho, colocava a sua escrava também de ganho para, né, para render, e permitia a ela acumular pecúlio suficiente para comprar a sua alforria, como um dia talvez ele viesse a comprar. Mas ele parece que estava muito bem instalado na sua escravidão, entre aspas, porque ele não usou, né, desse dinheiro, do seu pecúlio, ou da venda, ou da própria troca da sua escrava por sua própria liberdade. Ou a senhora era como os beneditinos que eu falei antes, né? Não queria abrir mão da companhia dele. Era um escravo muito especial, um escravo inclusive que tinha nome e sobrenome. Né? A outra coisa relevante nesse documento, naturalmente, é o papel da senhora dele como importante no, na vontade de alforriar. Né? Ele fala, é engraçado porque a precedência muda, né? Ele começa dizendo que é ele que está alforriando, depois ele passa a dizer que é a vontade da sua senhora, né, que prevalece, e em segundo lugar, a vontade dela. Então temos aí duas, digamos assim, dois ângulos, né, para pensar esse ato jurídico. Né? Que, aliás, pode ser apenas um ato jurídico, porque o que valia mesmo era o que estava fora definido, né, no âmbito privado entre um e outro. Né? Pelo ato jurídico, essa precedência da senhora, do senhor escravo, aparece como digamos assim, um fator jurídico determinante. Né? Mas na retaguarda doméstica, não sabemos. Né? Pelas características dessa carta, provavelmente era um senhor bastante, um escravo senhor bastante autônomo. Eu tenho outro exemplo também, mas eu vou pular, dado o adiantado da hora, e vou passar adiante. É muito raro que nós tenhamos um documento de compra e venda, sobretudo documentos privados de compra e venda, né? Perdão, de compra e venda. E, de novo, por causa dessa inabilidade legal do escravo de se apresentar como titular, né? Sem a licença do seu senhor. Mas eu imagino que esses escravos, quando iam à fonte batismal, até levassem no bolso, né, um documento dizendo aqui, eu comprei esse escravo. Ou então tivesse, né, dentro da sua caixa lá em casa, um documento tal. Mas esses documentos desapareceram, esses documentos de compra e venda privados. Eu encontrei apenas um, que é esse daqui, né? Que é um documento em que, de novo, aquele personagem, Manuel Joaquim Ricardo, paga 150 mil reais por uma menina de 12 anos, de origem aqui, se diz Nagô, mas na verdade era Nupê ou Tapá,
paga 150 mil réis e, em 1833, e não há nenhuma menção a uma licença que o Sérgio tivesse dado para ele realizar esse negócio. Esse mesmo escravo, 7 anos depois, registra num livro de notas a compra de um outro escravo, também Raussá, aliás, chamado Laureano. Né? E também aí não há nenhum indício sobre licença explicitamente dada para ele, posto de um escravo. Mas o mais comum, eu imagino porque eu só encontrei um exemplo, é no registro de compra e venda, cujo título já diz tudo. Abro aspas. Escritura de venda, compra, paga, cisa e quitação que faz Carolina da Silva Moura, a preta Tereza, escrava de Bento José da Almeida, que com autorização deste, compra a escrava Esperança de Nação Nagô pela quantia de 300 mil reais. Estava lá no livro de notas. E esse caso aqui é um caso, inclusive, mais rico, porque apenso a esse registro de compra e venda, tinha um bilhete do senhor, porque esse bilhete foi entregue à compradora, né, e ela foi com o bilhetinho, né, no bolso e apresentou lá ao tabelião. E o tabelião fez por bem transcrever também um bilhete que dizia: por esta autorizo a minha escrava Tereza para que possa comprar em manga preta Carolina da Silva Moura uma escrava desta, de nome Esperança de Nação Nagô, cujo consentimento é de minha livre vontade e sem constrangimento algum. Bahia, 22 de dezembro de 1846. O que é incrível também nessa história, que há muitos outros ângulos, porque em outros documentos, mas que eu não vou aqui desenvolver, é que essas pessoas que estão envolvidas no negócio faziam parte de um grupo domiciliar. Esse cara tinha vários escravos. Essa escrava que estava vendendo, essa liberta que estava vendendo, é uma ex-escrava dela. Essa escrava vivia na casa dele, portanto, convivia com a compradora e por aí ia. E a compradora era, na verdade, uma liberta condicional. Ela estava sendo chamada de escrava, mas ela tinha sido liberta e estava aguardando a condição que era servir o senhor até a morte dele. Né? Então vocês veem a complexidade dessas relações. Bom, o fato é que os escravos se tornavam senhores de escravos com o aceite, com a licença dos seus senhores. Os senhores, naturalmente, esperavam que esses escravos fossem fiéis, obedientes, inclusive, naturalmente, mais produtivos, né? Porque, afinal, agora ele tinha um outro escravo trabalhando, em parte, também, para ele. Mas o que aparece mais em Cárcere de Euforia é aquela, pelos bons serviços, boa conduta, obediência, por me servir por mais de 20 anos, etc., que são termos que aparecem nas cartas por substituição, quando o escravo dá um outro, né, em seu lugar. Que é uma outra fonte importante para nós discutirmos essa questão, né, a questão do escravo senhor. E aqui eu encontrei, apenas para o período, para a primeira metade, o período que estamos tratando aqui, primeira metade do século XIX, já 92 cartas nas quais o escravo dá com o outro em substituição por sua, em pagamento por sua liberdade. Né? E o que é impressionante é que eu só consegui encontrar um caso de um escravo que tinha comprado, no caso, uma escrava nova, e dado por substituição. O normal seria que nós encontrássemos pelo menos um número maior de escravos que estavam comprando escravos naquele período de febre negreira, né, para se trocar. Então, a minha hipótese é que, na verdade, esses escravos não estavam comprando com esse efeito, né, esse objetivo de se trocar, mas de colocar para
explorar produtivamente esses gráficos que eles estavam comprando. Ou alternativamente, né? Mas mesmo assim as minhas investidas iniciais não provam. Definitivamente eles estavam comprando, lacrimizando, depois vendendo, inclusive vendendo para os escravos que queriam adquirir sua liberdade pelo sistema de substituição, né? E essa é a tabela que compara os escravos levados a batismo, portanto, comprados nesse período, com os escravos que dão outros por substituição. Ou seja, esses são os escravos dos batismos, tá vendo? E o período, nós já vimos essa estatística aqui, 42%, e vemos que incide precisamente nesse período, sendo que essa porcentagem muito alta aqui de 31 a 35 provavelmente significa que esses escravos tivessem sido latinizados antes de serem substituídos, porque uma das exigências de quem aceitava do dono, né, do escravo senhor, que aceitava esse tipo de transação por substituição, era que o escravo dado em troca já fosse ladinizado para poder cumprir as tarefas do escravo que estava sendo libertado. Era fundamental. E eu encontrei vários casos, aliás, de que o escravo que estava sendo libertado era da mesma nação que o cara exige explicitamente em uma das cartas que ela foi ensinada a fazer todo o serviço da escrava que estava sendo alforreada, e, além do mais, dá o mesmo nome da escrava alforreada àquela que estava entrando no escravo. Então, é uma coisa de reificação, né, do escravo impressionante, né? Era como se ele quisesse uma réplica igual, com uma exceção bastante vantajosa. O escravo que estava entrando na escravidão era mais jovem. E o sistema em geral era de substituição dentro do gênero. Uma escrava substituía uma escrava que estava saindo, né? E um homem, um escravo, substituía um escravo. Eu encontrei diversos dados sobre o fato de que faziam a mesma coisa, né? Estava se livrando do meu escravo. Em cerca de 15, 17% dos casos, os escravos sendo dado em troca não tinham sequer nome, né? A indicar que a transação tinha sido celebrada, mas que ainda tinha esse período de latinização, né? E a gente pode perceber isso porque a carta é concedida em uma determinada data e ela é registrada numa data mais adiante, significando precisamente esse período que variava de 4 meses, quando era uma escrava mais jovem, portanto mais fácil de ser, entre aspas, ladinizada, né? E uma escrava mais velha que demorava mais, ou que o senhor que estava recebendo aquela escrava exigia, né, uma qualificação melhor. Sem dizer que muitos desses escravos dados em troca, eles eram escravos que já estavam há algum tempo na mão dos senhores escravos. Mas esses números aqui indicam que, em geral, nós estamos trabalhando com um período que só pode ser totalmente explicado por essa incidência do tráfico. Porém, há uma outra questão. O escravo podia estar há muito tempo servindo ao escravo senhor, e esse superaquecimento nesse momento, né, da oferta, e portanto a compressão dos preços para baixo, diminuiu também o preço do escravo lajaladino, né, que estava servindo ao senhor, ao escravo senhor. Então ele aproveita aquele momento de baixo, né, e aí entra nessa demanda de alforria por substituição, né? Agora eu já estou chegando ao final. Isso aqui são as nações e sexo ou gênero em alforrias por substituição em Salvador. Vocês vão observar que
que os libertos são predominantemente Nagô. E são mulheres, certo? Assim como o escravo substituto. Né? Há também confirmar o fato de que esses escravos estavam sendo, tinham sido vítimas do mesmo processo de guerras lá na África, né? Na Bolsa. Agora, é muito interessante que nesses dois, não aqui, mas quando vimos a questão do senhor, do escravo senhor, aqueles que levaram seus escravos para serem batizados, né? A proporção dos Hausais, dos norte-africanos, dos norte-nigerianos, digamos assim, era enorme, né? E aqui é absolutamente marginal, né? Olha, só tem dois Hausais, quando lá nós tínhamos oito, certo? Aqui temos os tapazes, assim, um pouco mais, enfim. Né? O que talvez demonstra que as mulheres nagôs estavam mais rapidamente se inserindo nesse mercado do que os homens nagôs. Né? E só tem seis homens que trocam. Para elas era mais vantajoso também, porque as mulheres, em geral, tinham um preço menor no mercado. Né? E outra coisa também importante dessas trocas, que é mais um dado perverso dessa história que eu estou contando aqui, é que um grande número de escravos está sendo substituído por escravos da mesma nação. Então, são nagôs sendo substituídos por nagôs. O que rompe com uma regra de ouro da escravização na África, que você não escraviza a sua própria gente. A possibilidade é que os nagôs das pequenas pátrias específicas não estivessem comprando e vendendo sua própria gente. Quero dizer com isso que o Yorubá de Oyó, o Yorubá de Egbá, o Yorubá de Erechá não estivesse escravizando o Yorubá de Oyó, de Erechá ou de Egbá. Essa é uma possibilidade. Ou que o Hausa de Katsina não estivesse escravizando alguém de Katsina. Porém, eu não sou tão otimista em relação a isso, porque essas pessoas estavam envolvidas em guerras intestinas, né? Em que, por exemplo, o Hausa de Katsina podia estar dividido no combate do Jihad. Isso é uma coisa que aliás, muito africanista não entende do que está acontecendo aqui desse lado. Né? É que não havia uma consideração étnica nessas guerras, ou que essas guerras estivessem exportando para cá pessoas que tinham o mesmo tipo de inserção dentro do Islã. Né? Olha, os jihadistas, eles tinham um tipo de Islã que considerava que o outro islamizado, se fosse de uma outra linha, era ele não era muçulmano. Ele pertencia ao Bilad Sudan. O Sudan ao Bilad, e não ao Islã ao Bilad. Né? Quer dizer, pertencia à terra dos negros, e não à terra do Islã. Isso a gente vai encontrar ecoado nas entrevistas, famosas entrevistas feitas por um vice-cônsul francês na Bahia, de novo, de escravos exatamente dessa região. Né? Os caras diziam, olha, os fulanes, que foram os líderes da Jihad de 1804, nos chamam, a nós, Hausai, de negros. Eles não são negros. Né? Provavelmente nesse sentido de pertencerem ao Bilad, ao Sudão. Né? Então, e a outra questão é o seguinte, porque muitas páginas já foram escritas sobre a reconstituição de identidades africanas no Brasil em torno da noção de nação. Né? Então, os nagôs, por exemplo, seriam pessoas de diversos reinos iorubais que aqui no Brasil, sobretudo na Bahia, desenvolveram uma identidade nova, com solidariedades próprias, com base principalmente
na identidade linguística, mas também em grande medida de outros aspectos da cultura, como a religiosa, etc. etc. Então, dentro dessa lógica, se cria de se esperar que os Nagorno estivessem escravizando Nagorno. Mas o que parece é que aqui também foram reconstituídas novas hierarquias. Uma delas era, talvez não fosse nem tão nova, né, mas o fato de que havia essa escravização dentro do próprio grupo. Quer dizer, lá seria uma escravização para a venda, né, não para o consumo interno, porque a maior parte dos escravos de Oió, por exemplo, eram escravos do norte, eram alçais, e a segunda, depois eram cornôs, tapais, etc. Não eram os nagus. Em geral, quando se... não existia prisão na África, então quando o sujeito delinquia e tinha que ser punido, né, era punido pela prisão do exílio, pelo menos no sentido de que o grupo deixava de tê-lo como... né, ele deixava de ser uma pessoa, se tornava um estrangeiro e tinha que ser expulso daquele grupo. Essa era a punição mais constante. Então, claro que havia escravização para o tráfico, mas não, em geral, para o consumo próprio internamente. Bom, em conclusão, os escravos, donos escravos, naturalmente, eles apostaram na escravidão como uma fórmula de melhorar a sua sorte sob o cativeiro, para superar o cativeiro, e para depois do cativeiro continuar prosperando na liberdade. Ao lado da permissão para o acúmulo do pecúlio, do uso desse para se alforriar e da própria alforria, o instituto dos servos vicários, do escravo, reforçaria a escravidão naqueles mesmos termos defendidos pelo Visconde de Araruama. Os escravos estavam tão bem que podiam ser eles próprios senhores dos escravos. Não importa que pouquíssimos escravos pudessem adquirir escravos, assim como que poucos escravos pudessem adquirir alforria. Bastava que, para um e outro caso, fosse, em um e outro caso, um ou outro caso funcionava como uma espécie de exemplo. Né? O escravo podia sempre correr, ficar na expectativa de que seria alforriado pelo senhor, ou na hora da morte, ou, se fosse muito sortudo, antes da morte. Isso já foi dito dezenas de vezes pela historiografia. E eu até concordo, embora ao contrário de muitos colegas, eu acho que a vontade do escravo que está se alforreando era mais forte do que muitos colegas acreditam que fosse. O que ocorre, que eu acho, eu quero concluir aqui com vocês, para não fugir de uma espécie de mania minha, eu vou terminar com rebeldia. Né? Para dizer o seguinte, eu, nessas minhas pesquisas, eu encontrei escravos que eram senhores de escravos, numa fazenda que foi Armação de Baleia, fazenda de Armação de Baleia, que foi o epicentro de uma das principais revoltas escravas do ciclo baiano. Né? Em 1814, eu encontrei, até agora, três escravos que eram donos de escravos. Né? E os escravos dessa armação se rebelaram de uma maneira muito violenta. Foi, aliás, a mais violenta das levantes escravos. Então, se era para eles terem exemplos lá de que eles podiam progredir, eles deviam ter sido um pouco mais pacientes, não foram. Outro caso que é muito interessante é que é de uma lei. Alguém que foi processado em 1835, condenado à morte, porque estava tão envolvido, né, na conspiração de 1835, foi condenado à morte, essa pena foi comutada e transformada em prisão, depois comutada mais uma vez em 600 chibatadas, uma pena que foi cumprida, e depois ele foi expulso do país, ele era liberto. Né? Esse Gaspar da Silva Cunha, cuja alforria tinha sido uma alforria gratuita, em testamento, o senhor, aliás, libertou muitos escravos na mesma época, era um rebelde. Um rebelde que tinha escravo, aliás, o único
do contexto de 35 que eu descobri, né? Mas não funcionou como anteparo à revolta de ser ele senhor de escravo, né? A outra coisa que eu acho bem interessante é essa tabelinha aqui. Essa tabela compara escravos de escravos, que vocês veem, são 18, né? Alforria por substituição e número de revoltas no mesmo período em que os escravos estavam doidamente comprando outros escravos. Então, enquanto uns estavam comprando escravos, outros estavam se rebelando. E, naturalmente, os que estavam se rebelando eram em muito maior número. E, para encerrar, eu quero dizer que uma dessas revoltas escravas aconteceu em 1830, em Salvador, se constituiu de um ataque de rebeldes a um armazém de pretos novos. Obrigado. Bom, deu aqui um exemplo do que eu falei, né, de que do fôlego de pesquisa, e eu fiquei pensando, e estou aqui vendo Marilena e Silvia, que no meu entender, João, Marilena, Silvia, são pessoas que renovaram, né, a historiografia acerca da escravidão com o trabalho de arquivo, né? Então, essa coisa de essa complexidade e essa diversidade de relações que são construídas no âmbito da sociedade escravista brasileira, que era uma coisa muito pouco considerada até o meados da década de 1980, mais ou menos, em que os trabalhos de arquivo vêm e mostram, né, essa... sei lá, a gente fica meio atônito até diante, né, e o João está trazendo agora a coisa dos escravos, que possuíam escravos, que era uma coisa que é relativamente nova, assim como dos escravos soldados, né, são novas áreas de pesquisa dentro da historiografia da escravidão. E, bom, a gente abre para pergunta, acho que temos cerca de meia hora para perguntas. E enquanto vocês estão pensando, só acho que para complicar ainda um pouco mais o seu quadro, né, eu fiquei pensando que eu tive recentemente no congresso e tinha um grupo muito forte de africanistas que estão trabalhando com escravidão na África hoje. E são relações altamente complexas. E aquela história que a gente tinha, tem aquele modelo meio de que nas sociedades linhageiras os escravos são integrados, é relativo isso. Existem comunidades de escravos que são as comunidades centenárias em que o filho é escravo, o filho é escravo, filho, e eles têm um estigma da escravidão. Então eu fiquei pensando se talvez esses africanos que fossem comprados como escravos, eles já não tivessem na própria África uma situação, né, que os identificava com o lugar social do escravo, e que, como você muito bem viu, diz, os africanos identificavam coisas que talvez os crioulos ou os senhores não percebessem nas relações que já eram relações trazidas, né, ou integrantes de hierarquias e contextos africanos. Bom, perguntas? Então, bom dia, João, foi excelente, um privilégio ver sua palestra fantástica e você trazer esse assunto. Eu queria ver um pouco de no nível mais macro. Então, assim, um pouco para te desafiar a pensar aqui também em um nível mais global. Quer dizer, essa escravidão que parece você está mostrando é aquela escravidão que permeia, que contamina todos os tecidos e que vai se acomodando, claro que de cima, mas para baixo, acomodando diversas formas de dependência, servidão, escravidão, nesse mundo assim complexo das relações pessoalizadas. Porém, o século XIX, a tendência é contrária a isso. Né? A tendência é uma impessoalização, a subida do preço, né? E a distância, quer dizer, à medida que aqueles mais pobres ou remediados deixam de poder comprar escravos.
Então, me ficou muito assim, eu tenho grandes questões, porque, por exemplo, em São Paulo nunca se achou uma carta de alforria, e a Eni, minha aluna, pegou todas do século XIX, não tem nenhuma de substituição, de escravo contra escravo. Então, eu te pergunto, é a região, claro que a escravidão em São Paulo é muito mais nova, do final do século XVIII, etc. É o período, é regional, são os dois juntos, ou ainda não se pode responder isso, Paulo? A primeira é uma pergunta sobre procedência mesmo. É, se haveria possibilidade da gente fazer diferença entre gente da Costa da Mina, Jeje, e gente Yorubá, né? Nagô. E se há diferenças, porque há pesquisas feitas para libertos e para atividades profissionais específicas, que são mulheres quitandeiras, libertas, que compram mulheres da mesma nação, que trabalham para elas como quitandeiras também, e que quando elas morrem, deixam a alforria e a herança da quitanda, e assim elas vão se reproduzindo. Então, de libertas e escravas, há uma passagem da liberdade da escravidão e de uma atividade, mas de mulheres mina, né? Não nagôs. E eu não conheço muitos estudos para gente nagô, mas só para gente mina. É, no caso do Rio de Janeiro, os trabalhos da Sheila de Castro Faria e outros que têm feito isso também para Minas Gerais. Então, no caso da Bahia, entre gente mina e gente nagô, eu não sei se a gente pode pôr todo mundo junto. E às vezes nos seus dados está todo mundo junto. Então, às vezes, não, você separa, mas quando você vai falando, às vezes você juntou. Então, a minha pergunta vai nessa direção. A segunda vem por uma questão que tem me preocupado cada vez mais, é que nós falamos de gente, de africanos, em geral, esquecendo que há diferenças, não são só étnicas, mas são políticas e são sociais. A gente rica e a gente pobre. A gente que... E nesse momento que você está analisando, dessas décadas do século XIX, muita gente da elite africana foi carreada para o tráfico de uma maneira brutal. Então, será que um dos elementos a levar em conta na análise não seria também a presença, eu diria, menos de gente aprisionada nas guerras, dos soldados, ou daqueles africanos mais escravizáveis do que outros que permaneciam na África, está entrando no Brasil, eles estão entrando no Brasil, e talvez isso possa ser um fator entre os vários outros que você levanta como explicação para essa maior presença de gente africana escravizada, tendo escravos? Será que essa diferença política entre os africanos não seria um fator também importante para a gente explicar isso? Eu vou começar com Silvia, porque a minha pergunta, quer dizer, porque converge com o comentário de Marina. Olha, eu... Isso é uma coisa muito difícil de você, na verdade, saber, né? Então, eu estou trabalhando aqui com grandes números, e os grandes números são de pessoas escravizadas durante esses conflitos. Né? Claro que havia muita gente da elite que veio da cá, né? Que são os chamados príncipes africanos. Né? Você, de vez em quando, encontra nos arquivos, na literatura e assim por diante. Lá na Inglaterra, nos Estados Unidos, tivemos aqueles membros da lista que, inclusive, escreveram suas memórias. Geralmente era assim: ah, eu estava indo para o porto levar escravo, e aí fui atacado, entendeu? E terminei sendo também traficado. Que é o caso, por exemplo, do Vaquagua e de muitos outros. Né? Não me parece que exista uma relação. Né? Porque se existisse essa relação, nós estaríamos encontrando essa gente em todo o período. Não estaria tão concentrado num determinado momento. Num determinado momento que equivale precisamente com os conflitos africanos
que equivale precisamente a um desenho específico do tráfego, né, que é essa intensificação do tráfego, a um mercado que comprime os preços. Isso é a história global. Isso é a história do tráfego, a história macro. Né? Isso está acontecendo em todo o Brasil, está acontecendo aqui, desse lado do Atlântico, do outro lado do Atlântico. Está tudo aí na narrativa. O fato, entrando na questão já de Maria Helena, o fato de que declina, e na Bahia também declina, o número de escravos por substituição é um fato também do mercado, não tem a menor dúvida. Os preços sobem assustadoramente na década depois do final definitivo do tráfico. Né? Ou seja, após 1850. E já sobe bastante a partir do final legal, em 31. Continua o contrabando, etc., mas você já vê, né, porque isso já foi provado por diversas pesquisas que mostram que houve um determinado desaquecimento logo depois do... Os traficantes achavam que ia dar certo. Aí depois de 35 vem os conservadores, tomam o poder e liberam o tráfico. Isso aí já foi bastante discutido, mais recentemente pelo Cinechalu, mas o Pavon, enfim, um bocado de gente discutiu isso. E o que você também falou, isso daí está acontecendo no momento em que o... Não sei se foi... O senhor estava se dirigindo para esse lado, né? É a coisa da segunda escravidão. Eu não acho assim, essa ideia interessante, entendeu? De que houve uma segunda escravidão. Porque, visto a segunda, é uma coisa assim, é um modelo, né? Bastante vinculado, né? É uma narrativa muito vinculada à chamada segunda servidão. Né? Então vamos usar esse modelo aqui, porque a escravidão está desmanchando no Caribe, e é a única região onde ela está desmanchando realmente, enquanto que nos Estados Unidos, quer dizer, exceção de Cuba, nos Estados Unidos, em Cuba e no Brasil, está no processo de ascensão. Só que no Brasil, e mesmo nos Estados Unidos, a questão é totalmente diferente. Há um processo que começa muito antes de fortalecimento, por exemplo, da escravidão nos Estados Unidos, que é a partir do final do século XVIII, quando ainda havia escravidão, quando não havia se acabado com o tráfico, etc., etc. E no Brasil isso, com seus altos e baixos, continuou. Né? O grande ciclo, que o Luiz Felipe diz, o grande ciclo é o do tráfico, só acabou em 1850. Entendeu? Então não houve segunda escravidão. É um processo muito, muito sistemático. Né? É claro que há um deslocamento dos centros de consumo do escravo, do norte e nordeste para o sudeste, mas que pertencem, sobretudo, à segunda metade do século XIX. Porque vimos aqui que a Bahia continuava consumindo 20% dos escravos traficados para o Brasil na primeira metade do século XIX. Então, ainda há uma... E nós sabemos também o caso de Minas Gerais, que era um consumidor voraz de escravos africanos. Então, Do meu ponto de vista, o que nós temos aí na primeira metade são essas conjunturas. E aqui é interessante, é uma conjuntura semelhante à primeira metade do século XIX, quando há a queda do reino de Aladá, quando o Daomé invade o reino de Aladá e controla a costa, e aí há uma intensificação do tráfico, né? Que depois permanece numa certa banho-maria, mas um patamar muito alto ao longo do século XVIII, principalmente com a predação dos escravos do norte, os marri, né, que eram trazidos para lá. Então, nesse momento, exatamente nesse momento, há também essa presença grande de escravos sendo proprietários de escravos. Né? Então, pode ser uma visão muito, talvez, economicista, né, mercadológica, mas há uma relação entre a intensificação do tráfico, a depressão dos preços e o acesso desses pequenos investidores, que eram também libertos, eles também participam da festa, né? da escravização. E é uma coisa, na verdade, ela é bem disseminada.
Eu acho, há uma certa, eu não sei, todas as pesquisas sobre o Rio de Janeiro indicam que a capacidade dos minas de acumulação de capital, de pecúlio, disso daqui. Né? E eu fico pensando com meus botões, que por que que esses centros ocidentais são tão incapazes, né, diante do comércio, né, de, enfim. Eu acho que é preciso perguntar melhor sobre essas questões. Né? Porque as mulheres angolanas, como você sabe, elas eram também muito ativas no mercado. Elas tinham capacidade de comprar, de vender, de acumular também. Né? Então eu fico pensando se não estão lá entre os não identificados, né? Nação não identificada, que eram tantos, né? Africanos. Né? Quanto aos minas, que é um guarda-chuva, né, que é chamado de meta-étnico, enfim, né? Mas meta do meta, na verdade. Porque no sul, mina representa Jeje, Nagô, Hausá, etc, etc. Né? E nós não sabemos exatamente quando, nos arquivos do Rio de Janeiro, está falando assim, ah, as minas, Vianeira, não sei o que, não sei o que, de que mina que se está falando? Então, uma pesquisa mais cuidadosa poderia, por exemplo, identificar, ou intensificar, melhor dizendo, o levantamento de dados sobre os escravos que estão descendo lá do norte para se estabelecer aqui, e nós, que eu digo sobretudo da Bahia, porque era por lá, né, que vinha, e muita gente que já descia alforreada, liberta. Ou seja, gente que já conhecia o mercado, já estava se transferindo talvez para um mercado mais dinâmico, né, onde podia ganhar mais grana, etc., e ocupar esses diversos nichos, né, que depois a documentação, os viajantes, etc., falaram que eram de negros minas. Né? Mas nós podemos saber exatamente se eles estavam emigrando na década de 30, na década de 40, qual era o peso, né, dessa população. Então, no caso da Bahia, Silvia, realmente não há nenhuma confusão. Quando eu falo de mina, por exemplo, quando aparece mina, se aparece no início da primeira metade do século XIX, pode ser esse guarda-chuva grande que ainda não se adaptou à nova nomenclatura, que vai ser mais específico. Mas existia, isso o Nina Rodrigues já dizia lá atrás, os chamados mina estrito senso, que eram os escravos traficados através dos portos de Pequeno e Grande Popó, né? Ficam na costa da mina também. E esses dois portos, formados por migrantes, né, fugidos de guerra na região de Gana, da atual Gana, de guerra de Xantes, né? no final do século XVII, no início do século XVIII, eles formam esses dois grandes reinos. E que os portugueses chamavam, isso é uma novidade documental, de mina pequena e mina grande. Pequeno e grande papel. Então tinham essas minas estritas seus, que até hoje tem lá. Você vai no mercado de Porto Novo, as pessoas estão falando língua mina. Tem lá, bem, né, estão falando iorubá, estão falando fã e estão falando mina. Né? Esses... afora os minas, porque os minas têm uma inserção linguística específica, é diferente de todos os seus vizinhos, que são falantes de um tronco linguístico chamado Gbe. Gbe, que significa diversas línguas, no Fon, no Ewe, no Adja, né? Significa exatamente língua. Isso é coisa dos linguistas. Né? Então, os nossos jejes são os falantes do Gbe. Né? Isso aí já está bastante estabelecido. Quem melhor tratou disso foi o Nicolau, no livro dele. Então, na maior parte da primeira metade do século XIX, nós sabemos de maneira bastante detalhada essa configuração, né, étnica dos escravos baianos.
sendo que algumas guardavam, inclusive, a autodescrição lá na África, que são normalmente os do norte. Os Hausais, os Bornois, os Tapais, embora os Tapais, na verdade, fossem conhecidos com um etnônimo, não uma denominação étnica, dada pelos iorubás, que eram seus principais algozes no tráfico. Né? Eles chamavam os Nupês de Tapais, e foi assim que eles vieram a ser conhecidos entre nós, mas eles designavam um povo muito específico. Né? Tinha os Borgus também, que pouquíssimos que vieram. Os Fulas, que eram os Fulanos, também não eram menor ainda. Enfim, o pessoal do Norte manteve, né, as suas designações, talvez porque participassem de sistemas mais melhor definidos, enfim, por razões eu acho que ainda precisa ser bastante. Mas eles vinham, por exemplo, os Alçais vinham de grupos, cidades-estados diferentes e assim por diante. Bom, então no caso da Bahia, nós sabemos de maneira muito específica quem eram os Minas. Não há mais essa confusão que havia no início do século XIX. Sim, agora, voltando à questão, né, você falou, sabiam que era rico, que era pobre, elite, diferenças políticas, etc. Uma possibilidade, que aliás é sempre levantada pelos africanistas, é exatamente de que essas nações pudessem se reunir para comprar a alforria dos seus líderes. Eventualmente, né? E há casos assim já detectados, por exemplo, a Lisa, que está fazendo um trabalho magnífico sobre o povo de Candomblé, os fundadores dos candomblés principais baianos, que descobriu o caso do Bambuxão Bitipô, que é uma figura legendária do candomblé baiano, e que teria, de fato, sua alforria sido comprada pelo esforço, né, de gente do candomblé. Mas esse foi um caso encontrado. A fundadora da Casa Branca, do Ileia Nassau, ela tinha o título da sacerdotisa do Xangô, do Alafim de Oiô, do rei de Oiô. Ninguém ia usar um título desse, e a Nassau, se não tivesse direito para fazer isso numa Bahia cheia de Nagô. Então ela provavelmente detinha realmente esse título. Ou talvez fosse uma das sacerdotisas ajudantes, né? E aqui mas ela deve ter demonstrado que sabia disso. Ela, por exemplo, aparentemente, ela não foi alforreada, né, por uma coletividade que chegou lá e alforreou. Ela era da elite lá e virou elite aqui, porque ela virou não apenas a fundadora e chefe do terreiro, como ela tinha uma escravaria imensa, constituída de mulheres, que eram também iniciadas, eram suas sacerdotisas dentro do Ileia Nassau. Né? Bom, mas enfim, agora eu acredito, eu acho que essas, a guerra, ela, como você mesmo falou, né, muita gente da elite terminou sendo deportada, etc. Mas a guerra também tem essa função de destruir, né, hierarquias. Né? Ao mesmo tempo que ela mantém alguma coisa, ela pode manter alguma coisa, mas também de destruir ela. E para que melhor chance dos subalternos lá dizer, você lá era rei, mas aqui você não é majestade. Né? Então essa é uma outra possibilidade, até uma espécie de revanche, etc, etc, que faz parte da própria... Porque muito dessa... A não ser que a gente imagine como durante muito tempo imaginávamos, né, que essas coisas... atravessam o mar congeladas. Né? E aqui nós vamos encontrar os vestígios disso, daquilo, outro. Mas essa é uma discussão também muito longa. Alguma coisa realmente ficou, inclusive, dessas hierarquias, mas o grosso disso foi embora. E eu não acredito em hipótese alguma que estamos diante de um fenômeno de que os escolhidos para comprar escravos, para selecionar os escravos, foram aqueles que já eram elite lá. Né? E aqueles que foram com eles escolhidos para serem escravos eram o reputado, né? Era o paria, era o plebeu.